lugar, minha mãe foi num lugar, foi num posto de saúde. E assistente social não sabia que era deficiente intelectual. Não sabia o que era? Não sabia o que era deficiente intelectual. Até tinha uma assistente, uma que estava fazendo estágio lá, que ela sabia mais coisa do que a própria assistente social lá do posto de saúde. Titular. Do que a titular. Entendeu? Que ela pegou e falou assim, como ele tem deficiente intelectual, não é igual, tipo assim, que eu tenho condições de trabalhar, tenho condições de fazer certas outras coisas que todo mundo faz, quando eu sou sentado numa cama, que eu não tenho que ficar deitado numa cama, que eu não tenho que ficar sentado numa cadeira. Uhum. Ela pegou e falou assim, ele tem, pode ir tanto na PAI, como tem outras ONG. Entendeu? Eu achei absurdo que a assistente social não sabia você o que era. Você tem que explicar pra ela. Falar, não, não. Alô? Mas acho que essa semana é inclusive pra poder contar pra todo mundo é que... Conscientização. É, conscientização mesmo. Pra tem gente... dificuldade. Minha última. Para de aguentar. Em raciocinar, pensar e mover o intelecto de uma forma geral. Assim, tem pessoas que não respeita banco especial, que eu vou de ônibus, minha metrô, a pessoa não respeita. Que nem na minha casa, só eu que tenho deficiência. Então, acho que as pessoas que estão, sei lá, menos acostumadas ou mais acostumadas, deviam ter mais paciência com a gente. Porque a gente não nasceu assim porque a gente quis. Entendi. Entendeu? Eu passo isso com a minha mãe, eu passo isso com a minha irmã, eu passo isso com o meu padrasto. Às vezes o que é dificuldade para um não é para o outro. Sim. Assim, eu... como telespectadora da minha vida, olha, assim como se eu estivesse me observando, eu acho que eu enfrento as dificuldades por causa da minha luta com o meu filho especial, né? Aí você fica pronta a enfrentar dificuldades, que você tem as dificuldades dele, que ele não fala, ele não anda sozinho, ele só anda com apoio, ele precisa de auxílio na alimentação, ele precisa de auxílio para vestuário, e eu sou a porta-voz dele em tudo. Quantos anos tem teu filho? 24. Aí a minha dificuldade se tornou uma rotina. As minhas dificuldades se tornaram rotina e essenciais para a minha sobrevivência. E fui na parte infantil. Daí tinha uma menina que ela ficou assim pra avó e ficou escondendo, sabe assim? Apontando e ficou escondendo. Daí eu peguei e falei assim: ele, como eu conheço muitas pessoas aqui no bairro, ele não sabe se eu conheço ou não. Eu falei: como é o nome dela? Ah, Manuela. Falei: ah, Manuela, você quer conhecer o Sérgio? Esse é o Sérgio. Ah, tudo bem, tudo bem. E ela ficou assim. Daí a mãe, a avó ficou completamente com o Sérgio. Ai, pra você é seu filho? Eu falei, não, é meu irmão. Ah, mas pra você é duro? Eu falei, não, pra mim não é duro. Eu só tô dando a oportunidade dela conhecer, coisa que ela não teve. Daí a mãe, era a neta e a avó. Daí a mãe, vamos embora. Eu falei, ela já vai, assim que nós terminarmos de conversar. Mas desse jeito que eu tô comentando com vocês. Eu falei, então, Manuela, esse daqui é o Sérgio tá te conhecendo, daí como que é o nome da senhora e tal. Então, assim, foi uma maneira, porque na família dela não tinha ninguém com alguma dificuldade intelectual. A gente não sabe como vai ser daqui pra frente, então ela não sabe lidar com isso. É a mesma coisa quando a gente chega numa loja... Que deveríamos. Então, mas isso mais. Depende de nós... De vocês. Vocês são de nós todos. Não. Quer respeitar o passo inteiro. É o país inteiro. Não é só oficina. Parabéns, meu. Não vê só aqui, né? Vê o todo mesmo. Muito bom. Antigamente, pegava homem, ninguém levava o gato. Hoje em dia, dá conversa comigo. Entendi. Você sente que tem mais consciência das pessoas? A pessoa que não entende, ela demonstra assim, um susto,
Quando ela vê um cadeirante, senta no metrô assim, dentro do vagão, aí todo mundo faz assim. Você sente? Aí não, eu. É normal. E as coisas do que eu dei, gente, é a arte, porque a gente precisa trabalhar em conjunto, precisa trabalhar em grupo. Isso ajuda. E é que pessoas portadoras de deficiências podem trabalhar, podem arrumar um emprego, tipo mercado de trabalho em empresa. Sim. Só que assim, é que eu queria saber assim, que meu irmão tava dizendo pra minha mãe que tem pessoas portadoras, tem empresa que não aceita pessoas portadoras de deficiência. É, mas Acho bom também. Nós conseguimos aprender muitas coisas. Você falou que aquela pessoa que não consegue se expressar numa certa oportunidade, mas consegue em outra. Ninguém sou eu. Nossa, autodidata? Claro. Chegou, né? Assim, chegou uma pessoa, um aluno novo. Então ele fala assim, ele vai lá na agenda, ele mesmo. Ele não vem lá, Rosana, posso ligar? Não, ele vai lá e ele se inscreve. A mãe. Aí ele fala, Jefferson. Aí então, na próxima vez, ele vai saber que... Já que ele é o mesmo Jefferson. Não. Jeito de tudo, pra fazer tudo, independente da dificuldade, da cor, tem da capacidade. Raça. Tem capacidade. Tem capacidade, mesmo. Independente se a pessoa tem ou não problemas, como que fala? Deficiências e tal. Como, tipo, a Thaís tem deficiência... Tudo bem, mas ela faz coisas que a gente não conseguiria fazer. E tem coisas que eu faço que a Thaís não conseguiria fazer. Não é isso que, tipo assim, vai impedir ela de tentar fazer o que eu faço. Ou então eu tentar fazer o que ela faz. Pra mim, eu acho que todo mundo é igual, todo mundo, se você quiser, você tem que fazer, independente do que os outros acham. Música